Pessoal, boa tarde. Então, a gente vai dar início à banca de exame de qualificação do discente Vanderlei Munhoz Pereira Filho. Ele orientado por mim, professor Márcio. É... Essa defesa está sendo transmitida ao vivo no, no YouTube, né, no meu canal, e vai ficar também disponível após a defesa. Tá? É, bom, primeiramente gostaria de agradecer aos membros da banca examinadora, a professora Lúcia, da Federal Fluminense, professor Giovanni, né, uh, professor do nosso programa de pós-graduação em ciência da computação, ter aceitado e participar da banca. Um, explicando rapidamente como é que vai ser a, a dinâmica, né, então a gente vai ter quatro etapas. É, na primeira etapa, então, o, o discente ele vai apresentar o seu projeto de pesquisa para a banca, isso vai durar 30 minutos. Depois, na segunda etapa, a gente vai ter uma fase de arguição, né, onde os membros da banca então vão fazer seus comentários e perguntas para o Vanderlei. Depois, na terceira etapa, a gente vai nós da banca uh, somente nós vamos nos reunir em uma outra sala para a gente fazer a deliberação e aí, enquanto isso a gente pede que o pessoal fique aguardando aqui o nosso retorno. E aí na nossa última etapa a gente retorna aqui para fazer o anúncio do resultado final, tá? É, antes de passar a palavra para o Vanderlei eu queria também lembrar para os alunos do PPGCC Ufsc que estão assistindo aqui uh, essa defesa, uh, que eu vou liberar em breve aqui no chat do YouTube uh, um link para a lista de presença, tá? Lembrando que essa lista de presença ela é importante porque é a forma de vocês comprovarem a participação Uh, na parte de seminários, né? Que é um requisito aí. A gente precisa, os alunos precisam ter um certo número, assistir um certo número de seminários para poder cumprir com o requisito lá para defesa lá na frente, a tá Joia. Então, bom, acho que é isso. Vou passar então a palavra o Vanderlei, vai ter 30 minutos para apresentar o seu trabalho e na sequência a gente vai para a arguição. tá contigo, Vanderlei? Legal. Uh, bom, uh, sou Manoelê. Vou apresentar aqui sobre a uh, minha tese aí de título Viable High Performance Computing on Low Budget Cloud Environments: A uh, Practical Case Study. Uh, também aproveitar aí para agradecer a doutora Lúcia e Dr. Giovanni por aceitarem participar uh, da banca. Então, uh, o trabalho é dividido. Uh, essa apresentação aqui é dividida em sete, uh, sete partes. Né? Primeiro, eu vou dar uma introdução uh, que inclui um pouquinho do background teórico do, do trabalho. Uh, e principais, os principais desafios, e depois uh, uh, a parte 2, que eu uso falar um pouquinho das uh, motivações e dos objetivos aqui da, da pesquisa. Uh, falar também um pouco dos trabalhos relacionados. Por uh, fim, uh, o desenvolvimento do trabalho, né, que é baseado aí num, num framework para a uh, computação de alto desempenho na nuvem. Uh, os experimentos e os, o método de. Uh, de evaluation aqui do do trabalho uh, preliminar até o momento e os resultados por fim um pouquinho sobre uh, trabalhos futuros e o andamento da pesquisa então um pouco sobre a introdução uh, começar falando um pouquinho uh, de HPC né, no contexto do trabalho aqui uh, primeiro basicamente é, o por que HPC né o que o que, que se entende por HPC né basicamente é, uh, Computação de alto desempenho seria a aplicação aí de, uh, de computação para resolver problemas que, ou são muito grandes para caberem num, num, na memória de um computador comum, para serem solucionados aí por um uh, computador uh, de propósito uh, comum e comercial, uh, ou problemas que, são, uh, que levariam um tempo muito longo para serem resolvidos uh, nesse tipo de máquina. Então, uh, alguns exemplos né, de aplicações de computação de, de, de alto desempenho, simulações uh, de fenômenos físicos, uh, sequenciamento genético, uh, descoberta de, de materiais e, e drogas também, Isto, e entra também na parte de simulação de fenômenos físicos, né, mas geralmente uh, estudo de fenômenos climáticos, ou estudo de uh, oceanografia, de terremotos são alguns exemplos aí também é, práticos de, desse tipo de aplicação uh, e aí como que como que é aplicado geralmente a, a HPC aí para solucionar esse tipo de problema né? é, o core ali da questão é acelerar os algoritmos que que vão estar tá, é, solucionando esses problemas por meio de paralisação uh, em massa então uh, é, ou geralmente usando aceleradores, né, que já daí a gente já entra na, na área de, de uso de computação com ó, GPUs, ó, FPGAs e esses computadores para HPC, geralmente chamados aí de supercomputadores, né, são também é, também chamados de clusters, né? São é, milhares ou né, centenas aí de processadores que funcionam em paralelo. Então eles têm uma, eles são conectados entre si, é, geralmente com uma rede especializada, né? De alta velocidade. Uh, mas também pode ser um, um cluster de computadores uh, comuns conectados via uh, internet, que, que seria o caso aí da, da maior parte das, das nuvens públicas, que eu vou falar mais adiante. E o que a gente tem hoje em dia geralmente são sistemas heterogêneos. Né? Sistemas heterogêneos se entende por uh, vários nós uh, para computação, e cada um desses nós pode ter uh, ou não uh, algum tipo de acelerador, uma GPU, uma FGA, e e daí a gente tem aplicações que vão uh, é, fazer uso desses aceleradores e poder uh, resolver os problemas de maneira mais rápida uh, daí alguns desafios né para HPC uh, o hardware era é caro então não, não é barato é um supercomputador uh, muitas vezes uh, essas redes de, de alto desempenho de alta velocidade uh, são é, são um tipo de hardware especializado então não é comercializado em massa então tem um certo custo Uh, fazer a manutenção desse tipo de infraestrutura é caro. Uh, em HPC, geralmente, demora para se ter resultados né, na execução tanto das cargas de trabalho quanto na preparação das aplicações, né? Então, isso acaba atrasando a inovação e, e, e sendo um, um ponto um ponto de desafio aí. E na era, é, conforme a gente vai avançando, assim, na, na capacidade desses computadores, né? Em questão de operações por segundo, né? como uh, está entrando aí na área de as a scale uh, três, três é, desafios principais que, que são uh, aparentes aí basicamente consumo de energia uh, o fluxo de dados né como trazer os dados ali para executar a aplicação e também problemas de tolerância a falhas que quando como a gente tem milhares ou, ou uh, um número muito grande de, de nós uh, uh, as falhas vão ocorrer de maneira é, certamente vou, vai ocorrer alguma falha conforme o tempo também da aplicação ali rodando vai aumentando. Então, uh, um pouquinho sobre computação em nuvem agora. Uh, tem diversas uh, diversas definições que o meio acadêmico traz, mas basicamente, uh, computação em nuvem é você uh, consumir serviços de computação uh, ou recursos através da internet uh, e sobre um esquema de precificação parecido com utilidade pública. Então, uh, é como se fosse... Uh, para pegar um exemplo, um análogo a, a, ao consumo de energia elétrica, a gente tem uma usina lá que, que gera energia, que tem é, especializada ali em, em produzir esse tipo de, de produto, faz a distribuição até a sua casa, você quer usar a energia elétrica, simplesmente conecta alguma coisa na tomada, e você paga pelo que você consome. Então, computação em nuvem é, segue, é uma analogia basicamente é, dessa forma. E. Uh, a ideia é que o, uma organização, um usuário, ele pague por recursos computacionais uh, sem precisar comprar o hardware, sem precisar manter aquilo, e ele vai pagar só pelo que ele vai usar. Então, uh, aqui nessa figura a gente tem uh, alguns uh, os modelos de serviços, né, de computação em nuvem, né, uh, onde basicamente o que, que, o que, que ocorre? O que ocorre é uma segregação das responsabilidades ali entre um provedor de nuvem e o usuário. Né? Então, uh, na Infraestrutura tradicional, né? o usuário é responsável por todas as camadas da operação dele, desde a, é, da infraestrutura ali, das redes, sistemas operacionais, aplicações que ele está rodando, os dados, tudo isso fica sobre uh, o controle do usuário. Agora, quando a gente consome um serviço de nuvem, uh, geralmente uh, uh, na parte de infraestrutura, que é onde a gente vai estar tá mais uh, focado aqui nessa, nessa pesquisa, o usuário ele não se preocupa com, uh, com a virtualização, com o hardware, com. Uh, com as partes físicas ali das máquinas que ele vai estar usando. A gente vai contratar as máquinas pela internet, vai poder acessar, acessar elas pela via internet, rodar as nossas aplicações, porém a gente não, não precisa se preocupar com a manutenção ali da, da infraestrutura. Uh, daí porque porque se usar a computação em nuvem, né? Então basicamente eliminar custos com tecnologia da informação, né? Uh, o uso de cloud ele remove uh, barreiras de, de entrada de capital e tecnologia. Então, uh, startups, a nova empresa, ela vai começar, em vez de ter que fazer um investimento logo de cara uh, com computação, ela pode simplesmente uh, pagar pelo e pagando conforme ela vai usando. E isso daí também permite que ela escale uh, conforme as necessidades dela. Então, se a gente precisa de mais computação, em vez de ir lá e comprar mais computadores a gente simplesmente é, entra lá aperta um botão e começa a, e aumenta a capacidade das máquinas né? então essa facilidade de, de escalar o que conforma as necessidades também é uma das maiores vantagens aí da computação em nuvem e alguns desafios né uh, desse paradigma, principal principalmente uh, é o, a ausência de padrões entre a indústria então a gente tem Centenas de provedores, cada provedor oferece uh, um tipo de... Uh, os serviços geralmente são uh, os mesmos, né? Você quer contratar a computação, uh, você quer contratar uma máquina virtual, você vai conseguir fazer isso quase todo provedor, mas uh, a maneira como eles oferecem o serviço, como você contrata, como você configura, ela é completamente diferente dentro, dentro de um e outro. Uh, existe um problema de, de recurso e expertise nas empresas, né? uh, Hoje em dia, esse... Com, recentemente isso vai vai mudando né conforme uh, o paradigma vai sendo adotado já é, praticamente tô, qualquer lugar uh, qualquer empresa hoje em dia uh, pelo menos as que estão começando agora já começam uh, adotando uh, a computação em nuvem. Uh, gerenciamento de custos dos do recursos na cloud ele é uma coisinha complicada de ser feito uh, migração de aplicações legadas também é um, é um grande desafio principalmente na área de HPC Uh, tem algumas questões de segurança com o uso de, de infraestrutura no cloud e também uh, o, que, o que eles chamam de lock-in é você ficar dependendo de um, de um provedor e ficar a mercê ali do tanto de questão de custos quanto uh, é, e problemas de problemas de blackout. às vezes o provedor ele, ele simplesmente para de funcionar, daí a pessoa tem que é, ou depender de outro provedor ou fazer toda a migração. É, mas, no fim, mesmo com os pontos negativos, o Parker da nuvem ele ainda sai ganhando, porque é, os benefícios superam em muito uh, as partes negativas. Uh, vou falar um pouquinho aqui sobre nuvem pública, privada e híbrida, que né, é um pouquinho pertinente aqui para o trabalho. Né? Uh, basicamente, a nuvem privada, ela seria uh, uma nuvem que oferece seus serviços para um grupo seleto ali de pessoas ou de organizações enquanto que a nuvem pública é uma nuvem que qualquer pessoa pode acessar então no caso seria Google Cloud, Azure, AWS qualquer pessoa pode criar uma conta entrar na internet e começar a usar os serviços né? então ela é conveniente de se usar você não tem nenhum tipo de barreira né e a nuvem híbrida é basicamente uma combinação das duas né? eu faço eu falo, trago essa distinção porque se a gente for pensar é, no contexto de HPC, uh, os clusters, super supercomputadores, o caso geralmente são administrados aí por é, universidades ou alguma organização. Eles já funcionam no modelo de nuvem, onde que você entra numa fila ali para poder usar um tipo de recurso, mas é uma nuvem fechada. Ela não é algo aberto, geralmente não é algo aberto para o público, né? Então uh, a ideia aqui principal tipo, do trabalho, que seria uma convergência ali de HPC com computação nuvem, seria possível usar recursos da nuvem pública para HPC, né? Então, os principais é, é, desafios principalmente a abstração de hardware, que é, geralmente na HPC a gente tem, a gente quer ter o um conhecimento ali do é, a fundo do hardware, de um baixo nível para poder otimizar a aplicação para ser executada nesse nesse hardware. Só que aqui no caso da nuvem é meio que o contrário, a gente vai é, pegar uma aplicação e adaptar a infraestrutura para rodar essa aplicação. Então, isso é um desafio também. Uh, limitações de hardware, principalmente a questão de redes de conexão entre as máquinas. Uh, os provedores, alguns oferecem uh, máquinas interconectadas com hardware especializado de alta velocidade, porém isso não é vantajoso no, em, no, no geral para o provedor, porque uh, é um caso de uso de nicho. Então, se ele não está vendendo aquela infraestrutura o tempo inteiro, não é vantajoso. Então, muitos acabaram, muitos provedores acabaram indo para tem for é, infraestrutura é, comum para é, para web services a, a cloud evoluiu para isso né então para casos de uso de HPC é, geralmente a gente tem essa maior limitação que é a conexão entre entre os servidores que é feito com redes internet, e acaba sendo o maior gargalo é, existe um, um um gap aí um, uma falta de, de ferramentas de software para voltadas para HPC para para execução de aplicações na nuvem, principalmente questão de DevOps, o que é, existe hoje para para aplicações corporativas, para aplicações web, está é, muito mais avançado do que do que existe para para HPC. E a nuvem também, ela é, mesmo com toda essa propaganda de que reduz os custos, ela acaba sendo muito cara também, se a gente não souber é, é, como, como gerenciar e que recursos a gente vai acabar usando ali para para executar nossas aplicações. É, então, um pouquinho sobre os objetivos aqui da pesquisa. Uh, basicamente, o objetivo principal aí é propor implementar e avaliar um, um arcabouço de ferramentas e estratégias uh, de, de software para poder permitir que a gente utilize recursos de nuvem pública de baixo custo para execução de aplicações de HPC. Uh, daí, uh, dentro as principais contribuições do trabalho. Uh, Fim da pesquisa, aí a gente vai ter um uma arquitetura proposta aí que vai ser modular e extensivo para poder ser modificada para, por exemplo, suportar vários provedores, suportar diferentes tipos de estratégia aí de tolerância a falhas, para a execução principalmente de aplicações baseadas em MPI. A gente tem produzido, vai. A proposta é publicar um, uma ferramenta, um conjunto de ferramentas para poder criar clusters de maneira gnóstica em relação ao provedor, uh, já prontos, configurados para executar essas cargas de HPC. Uh, ferramentas para estimação de custo dos, uh, de execução das, das cargas de trabalho, teste uh, e também uh, algumas estratégias de tolerância a falhas para poder uh, executar essas aplicações. Estou falando bastante de tolerância a falhas, porque principalmente uh, os recursos de mais baixo custo da nuvem que a gente tem, eles, são, eles não são uh, confiáveis. Então, tolerância a falhas acaba sendo um, um pré-requisito um pré para poder executar, essas, uh, executar HPC na nuvem. E daí, a gente também traça uma análise uh, bem detalhada de algumas aplicações reais sendo executadas usando essa, essas infraestruturas para poder avaliar aí. Uh, os benefícios e como que a nossa arquitetura, as nossas ferramentas aí se é, funcionam. Daí, sobre os trabalhos relacionados da área, uh, a, maior, a maior parte dos trabalhos uh, tem, tem bastante coisa em relação a uh, tolerância a falhas na nuvem, principalmente com uma das estratégias que a gente uh, utiliza aqui no trabalho, que é o PLCR, que é o Berkeley Labs Checkpoint Restart, que é um pacote de software... Uh, Bem conhecido, ele foi lançado no começo dos anos 2000. Então, tem bastante trabalho uh, na academia aí que analisa o uh, footprint de performance desse, desse software, né? outras técnicas também para fazer checkpoint restart, tem vários trabalhos. Uh, alguns deles são focados aí com uh, uh, o uso dessa, dessas. Uh, Estratégia de tolerância falhas entre infraestrutura eh, tradicional, então muitos deles não, não contemplam a, a infraestrutura de cloud. Outros já uh, contemplam trabalhos mais eh, recentes, uh, como o John Diamond e Gong. Eles usam a infraestrutura da AWS, inclusive, para fazer esse, essa análise. Uh, <coughs> e muitos outros trabalhos eles focam também em, por exemplo, uh, no mercado de máquinas Spot, que são uh, que são infraestrutura mais mais barata aí que eu vou falar mais adiante como funciona é, mas eles são focados aí em tentar prever quando vai ocorrer uma falha é, ou pre, é, quantificar quanto quanto de dinheiro pode ser economizado usando essa, esse tipo de infraestrutura porém não voltado para HPC não voltado para para os tipos de aplicação uh, MPI que a gente trata no trabalho que são aplicações fortemente acopladas uh, então um pouco sobre o framework que a gente estava propondo na pesquisa. É, principalmente, é, um pouquinho dos componentes principais né, desse, de, desse arcabouço que a gente propõe. Né? Uh, primeira, uh, primeiro item é basicamente uma forma, um mecanismo para criar recursos de forma automatizada. Então, esses recursos de nu, eles têm que ser criados de forma consistente e reprodutível. Então, uh, quando eu quero, por exemplo... O usuário ele vai definir um, um cluster com um número de nós com uma certa capacidade para cada para cada nó. Eu quero que toda vez que eu crie esses recursos eh, eles sejam criados da mesma forma. Eh, na nuvem isso é uma coisa um pouco complicada porque cada vez que a gente cria os recursos a gente não sabe em que uh, máquina física ali dentro da nuvem ele vai estar tá, essa máquina virtual vai estar tá instanciada. Então existe uh, um, um, uma, essa, várias variáveis ali que são uh, imprevisíveis. Porém, a gente quer tentar manter isso da forma mais reprodutível possível. Uh, esse é o que ele tem que ter a capacidade de fazer é, lances no mercado de infraestrutura spot. Estou é, falando de spot, eu já vou explicar como funciona. E to, estratégias de tolerância a falha, uh, basicamente, é, são um pré-requisito também, porque a gente precisa é, conseguir recuperar o trabalho perdido, caso, ocorra uma, caso uma máquina caia na nuvem e pare de funcionar. Uh, então, aqui nessa imagem a gente tem um, um overview do, do framework é, final, nem todas as partes foram uh, desenvolvidas já. Então a gente, a ideia é ter um, um gerenciador de carga de trabalho, que ele vai ser construído em cima de uh, módulos aí de teste e de, de tolerância a falhas. Então ele, esse gerenciador de carga de trabalho, ele vai saber quando ocorre uma falha, ele vai conseguir é, restartar um job que ele já começou. E eles vão ser, e, e, e esses módulos vão ser construídos sobre tecnologias que já são uh, utilizadas aí uh, no meio, como o Slurm o BLCR, que é o pacote lá para controlar essa falhas e o OpenMPI. Uh, daí, esse gerenciador de cargas de trabalho, ele também, a gente também vai ter um módulo para gerenciar a infraestrutura, que é justamente a, a parte lá que eu falei de poder criar um cluster de maneira reprodutível, poder uh, monitorar essa, essa infraestrutura na, na nuvem e fazer uh, lances ali para máquinas de spot. Isso é feito usando... Uh, tem várias formas de fazer isso, né? A gente poderia uh, uh, usar vários tipos de ferramentas, mas aqui, no caso, a gente vai usar o Terraform, que é uma ferramenta aí para uh, definir infraestrutura como código, de maneira declarativa. Então, isso já permite que a gente dê suporte para uh, centenas de provedores de uma maneira mais uh, abstraída do usuário final que vai estar usando essa, essa plataforma. E o que seria uma. O que é uma ideia que a gente está uh, pensando em ver vi, vi, a viabilidade também é poder coletar esse, é, dados do uso para poder ma manter uma base ali de informações históricas para poder, por, por exemplo é, é, usar como um, é, conjunto de dados para fazer a previsão de é, tempos de execução ou falhas, dependendo dos, dos dados que a gente vai pegando dos provedores. Uh, então. É, agora também a parte de provisionamento de recursos. Né? Como, que, como que funciona para a gente usar recursos baratos na nuvem? Né? Tem basicamente três maneiras. Né? A primeira delas é a gente ter um contrato de uso de longo termo com o provedor, onde a gente se compromete a, a pagar a infraestrutura ali por um período longo, de um, três anos, e eles vão dar um desconto para a gente usar essa infraestrutura. É, essa, essa forma é o que geralmente as grandes empresas fazem para economizar com o cloud, elas vão lá e fazem um contrato com a AWS, com a BM Cloud para pagar menos, só que isso não é o de interesse para nós. A gente quer algo que seja conveniente, que qualquer pesquisador, qualquer pessoa pode chegar e falar assim, não quero usar a é, estrutura é que não quero pagar é, muito caro, não quero fazer nenhum contrato de longo termo com, com o provedor. Então aí a segunda opção é usar ou um provedor focado em, em baixo custo, né? tem, tem alguns uh, que são voltados para para startups, por exemplo, que eles fazem basicamente o, o item 1, só que eles comercializam uh, é, com um desconto para as outras pessoas. Então, eles conseguem ter uma margem de lucro e fazer esse esquema. Uh, daí, um, alguns exemplos. A Vultor, Digital DigitalOcean, Linode, Cloudways. Cloudways é um, um exemplo que faz isso que eu falei. Uh, outra, outra forma é basicamente os mercados de spot, que, que são... É, o provedor ele basicamente ele pode ele vende infraestrutura ociosa que ele tem ali que ele não está usando para nada com um grande um desconto bem grande só que ele pode tomar aquela infraestrutura a hora que ele quiser então é, a maioria dos provedores eles não não tem aviso prévio então você perde a, a sua máquina e tudo que você estava fazendo então a responsabilidade do usuário é montar um mecanismo ali de tolerância a falhas para não, não sair é, perdendo o trabalho tudo que ele fez Uh, cada provedor tem um, um mercado que pode de uma forma. A AWS, que é o que a gente usa no, aqui no, no trabalho, vou, de, do, vou, de, vou explicar mais detalhes. Mas, por exemplo, a Oracle, uh, ela simplesmente dá um desconto nas máquinas. Então, um desconto fixo. No caso da AWS, esse desconto ele varia conforme a, a oferta de máquinas ali ociosas. E. E isso é um dos desafios também, como cada provedor tem um tem um conjunto de regras aí nesse tipo de, de mercado, uh, cada um deles uh, precisa ter um, algumas estratégias específicas ali para otimizar os custos. Então, uh, que, que recurso provisionar a Nuvem League geralmente quando a gente vai fazer um cluster para HPC? Uh, basicamente é criar as máquinas virtuais, só que a gente precisa também criar toda a rede ali, como elas vão estar se, conect, uh, se conectando, qual máquina vai poder acessar o quê e as imagens das máquinas virtuais e como a gente faz o provisionamento, né, como eu falei, tem várias formas, né, a, a maneira mais uh, direta é a gente simplesmente entrar lá no portal web da, do provedor e sair criando os recursos na mão. Isso aqui é completamente inviável. Uh, a segunda opção é usar a CLI ou a API que é específica de cada provedor para fazer isso. Eu posso, a gente pode construir um script automatizando isso, só que a gente vai ter que fazer para cada provedor usando as APIs é, diferentes para cada um deles. Ou o item 3, que é o que a gente falou, a gente vai usar a ferramenta de infra, é, infraestrutura como código, que é o Terraform, onde a gente vai declarar os recursos que a gente quer e o Terraform faz esse middle e essa cola com o provedor para poder gerar uh, a infraestrutura para a gente. Uh, essa imagem aqui é um exemplo de como ficam os clusters ali que, aí que a gente está gerando para o trabalho. Né? A gente tem basicamente as worker nodes que vão estar tá executando a carga de trabalho de fato em MPI. A gente vai ter uma head Node que ela sempre vai ser um. Um nó fixo ali que vai estar lançando os, os, os jobs e fazendo a, as operações de escrita e leitura. E a gente cria também um block storage ali persistente, compartilhado, uh, entre todas as máquinas ali. Uh, uh, o nosso framework até então ele suporta Vulture e AWS. Uh, e aqui um pouquinho sobre o mercado spot da AWS. Né? Uh, as máquinas spot, spot são máquinas idênticas às máquinas persistentes, né? Então uh, elas só são ofertadas se tem investidor ociosa, como eu tinha comentado. A AWS ela não fala como que o preço das máquinas spots são calculados, então tem muita informação que é, é oculta do, dos usuários, né? Então o que a gente sabe é que geralmente esse, esse desconto ele é proporcional à oferta de, de máquinas ali ociosas, né? O usuário, quando ele vai comprar uma máquina spot, ele pode falar fazer uma oferta de um valor máximo que ele está disposto a pagar por hora pelaquela máquina. Então, se existir uh, uma máquina ociosa e abaixo daquele valor, o provedor te cria a máquina para você. Se não, você fica esperando ali até que, que exista essa, essa máquina que você está querendo. Uh, a AWS pode pegar as máquinas a hora que ela quiser. Só que tem uh, algo muito interessante que foi lançado em 2015. Em 2018, eles melhoraram bastante, que é um sistema de notificação. Que eles mandam pelo Amazon CloudWatch, Watch, que é o sistema ali de coleta de métricas da, da AWS, que ele avisa a gente, com tipo, dois minutos de antecedência, quando a máquina spot vai ser é, tomada. Então a gente pode usar isso para fazer várias estratégias ali para melhorar né, a, a eficiência das nossas estratégias de tolerância à falha. Uh, daí, basicamente, agora um pouco sobre as estratégias que a gente testou até então. Uh, basicamente, o back restart, que é Fazer um checkpoint e depois voltar uh, a voltar execução a partir dele, né? E a gente está seguindo com duas tecnologias, né? Uma delas, como eu comentei, o pacote BSR para fazer a, a, o, o checkpoint. E também tem o, o LFM, que é o User Level Failure Mitigation, que é um, um paradigma aí que o pessoal está implementando, está em, em, em meios de implementação no, na especificação da MPI, para que o usuário possa ele mesmo tratar a nível de aplicação os erros. Então, uh, um pouquinho sobre o BLSR, né? Uh, é um pacote bem estabelecido, já como eu falei, ele está tá aí no, no mercado faz muitos anos. Ele já é embutido no, em algumas uh, distribuições do, do MPI, como o Vapit. E a estratégia que a gente que a gente bolou é basicamente uh, fazer um uh, criar o um cluster, rodar o um job MPI e daí a gente vai estar sempre checando os alarmes da máquina Spot. Uh, se a gente pega um alarme falando que, vai ter uma, que a máquina vai sumir, a gente manda criar um, uh, um checkpoint e daí a gente uh, já manda restaurar as máquinas, já faz novos bids ali para máquinas de spot. Conforme a gente tem esse cluster novo já rodando, a gente re recomeça o trabalho da onde a gente parou, daquele checkpoint. A gente também pode fazer checkpoints periódicos, para caso a gente não receba o alarme, por exemplo. É, caso não exista o, o sistema de notificação também, se a gente tiver em um outro provedor. E, e, e tudo isso aqui é feito com o um, um manager, ali, o orquestrador da aplicação, que ele é capaz de chamar a API do CloudWatch para ver esse tipo de alarme, ele consegue é, fazer o, o relaunch do, do Java MPI passando um checkpoint como parâmetro para ser continuado. Já com o LFM, uh, isso aqui é feito no nível da aplicação, então isso uh, é específico para cada aplicação. Né? O que a gente fez, foi uma estratégia é, parecida. Então, dentro da nossa aplicação, que, que no caso é, que a gente pegou como caso de estudo uma aplicação para so, é, para solucionar a, é, a equação de difusão de calor de Laplace. Então, basicamente, a gente tem um, vai ter uma um grid ali de duas dimensões que a gente vai dividir em várias partes e vai passar uma parte para cada nó é, computar. O que a gente faz é basicamente criar um checkpoint só que em memória uh, e poder e, e quando uma máquina cair a gente vai é, mandar esse, essas informações para as máquinas vizinhas e recriar recriar a máquina que foi é, tomada e daí conforme a, a máquina recriada a gente resume a, a execução. Então, uh, aqui na imagem tem um pouco da, uh, tem essa estratégia que eu acabei de comentar, tem alguns passos aqui que, é, que são específicos da aplicação, por exemplo, comunicação das células vizinhas, uh, que a gente chama de Ghost Cell Pattern, mas uh, essencialmente a estratégia ela é, é bem parecida com o que a gente faz com o BLCR. Uh, daí os prós e contras dessas abordagens, né? Para o BLCR, ele é fácil de migrar uma aplicação, não preciso mudar nada nela, eu simplesmente passo. Uh, uh, uso ele lá no, no OpenMPI, no OpenMP eu consigo. OpenMPI eu consigo executar já a aplicação com essa capacidade de fazer o checkpoint, só que ela tem um footprint grande, porque ela faz um backup, o checkpoint da máquina inteira ali, no, a nível de sistema, né? Uh, já o LFM ele é bem flexível, a gente pode, inclusive, in inventar diversos tipos de, de estratégias de tolerância a falha. E, e ela tem um footprint performance bem menor, porque a gente consegue fazer coisas ali dentro da memória das máquinas. Uh, só que, para implementar isso em uma aplicação legada, é complicado, a gente tem que, basicamente, re recriar a aplicação ali. Uh, daí a parte de prever custo, custos de execução, né? Isso a gente propõe uh, um método empírico para fazer isso. Então a gente vai executar a aplicação com poucas iterações e extrapolar esses resultados de tempo de execução para tentar prever o tempo de execução total. Né? Isso é possível nesse tipo de aplicação de simulação porque as iterações elas não vão ter uma variação é, muito grande entre uma e outra. Né? As iterações têm basicamente o mesmo o mesmo tempo ali de execução entre elas. Então um pouquinho do método de validação experimental. A gente rodou uh, esse solver de, de Laplace uh, usando infraestrutura de nuvem, tanto na AWS quanto na Vulture. A gente rodou três tipos de problemas, né? De tamanhos diferentes, para validar como que o tamanho do, do problema ele afeta a aplicação. Né? Então, uh, aqui é um pouquinho das infraestrutura, da infraestrutura que a gente testou. Uh, basicamente, as máquinas que a gente escolheu todas têm um, cerca de oito VCPUs, cada uma delas, e os custos uh, são Bem parecidos, aí cerca de 30 centavos de dólar por hora. Uh, uma coisa interessante é que a AWS ela é faturada por uh, minutos lá e segundos, e dependendo da, da instância, e a Vulture é por hora. Então, a gente paga por unidades de hora incrementais. A gente não pode pagar só tipo 30, é, 30 minutos, por exemplo. Uh, daí, para fazer os experimentos, né, a gente executou é, experimentos com esses 10 tipos de máquinas três tipos de problemas e a gente variou o tamanho dos clusters entre um, dois, quatro e oito nós, né? Uh, para fazer a validação das técnicas de tolerância a falhas, a gente rodou basicamente dois tipos de experimento, né? A gente é, repetiu experimentos variando o tamanho dos clusters com um número proporcional de falhas e também é, repetiu com um número, um tamanho fixo de, de cluster variando o número de falhas, né? Para testar a escalabilidade dessas uh, dessas estratégias e daí para Testar o nosso né, método de predição empírica de custos. Basicamente, a gente rodou, é, fez a predição e comparou com os resultados que a gente conseguiu chegar. Então, um pouquinho dos resultados preliminares. Uh, aqui, na primeiro, a gente fez um, o teste dos clusters uh, fixos, então, eles não são máquinas spots. Aqui foi para testar, é, é, para usar como base depois para comparar com as máquinas spot e o custo que a gente conseguiu economizar. Então, aqui na esquerda, a gente tem o problema A, que é o menor problema. Depois, aqui em cima, na direita, o problema B, que é o problema intermediário. E aqui o problema C, que é o maior. A gente consegue ver que ela não escala para problemas pequenos. Na nuvem, por causa do gargalo de comunicação em rede, principalmente. Então, conforme a gente vai aumentando o número de nós, vai ficando mais caro a nossa, a nossa infraestrutura e vai demorar, vai demorar muito mais para executar. Então. Para problemas pequenos, é melhor a gente escalar verticalmente, então é melhor eu pegar uma máquina e aumentar a capacidade dela do que criar mais máquinas para poder é, aumentar o paralelismo dessa forma. Uh, para problemas intermediários, a gente vê que ela é escalável até certo ponto, porém chega um momento que ela começa a ficar muito cara, que é o preço aqui é essa, essa retinha, e o tempo de execução começa a ficar pior. Então tem um threshold ali que a gente consegue alcançar. Uh, para o problema maior a gente não alcançou o threshold, mas é esperado que se a gente aumentar, por exemplo, a 16 nós, ele vai ter o mesmo comportamento aqui do que para o problema né, para os problemas médios. Uh, a infraestrutura na Vulture, que é o provedor lá de uh, infraestrutura uh, de baixo custo, teve os resultados semelhantes. Uh, não tem muito a, a acrescentar aqui. Uh, e daí a parte de spot, né? Isso aqui a gente testou com os nós. De, é, com os clusters de oito nós fixos, né? então a gente foi variando o número de falhas. Né? Então aqui duas falhas, quatro, oito, dezesseis. Né? A gente vê que a gente testou aqui quatro, tipo, quatro estratégias. Né? Uh, entre as duas, o FLMBLR, a gente testou com um checkpoint, com uma política ali de checkpoint preemptiva, somente quando a gente tem o um alarme, e uma periódica. Uh, a taxa de, de periodicidade ali, a gente escolheu algo razoável para o tempo de execução dessa aplicação. E a gente compara aqui com aqui mais à esquerda, no, no, no roxinho escuro, que são é, execução sem falhas. Né? A gente vê que o BLCR periódico ele é o pior uh, desempenho, porque é o que eu falei, ele faz um, um, um checkpoint ali em nível de sistema e, e se ele ficar fazendo isso com um certa periodicidade, ele vai ter um, um, uma degradação de performance bem grande. Com o LFM, que são as duas barrinhas ali mais próximas da escura, uh, o impacto em performance é mínimo. Uh, Conforme o tamanho da aplicação aumenta, ele vai ter um impacto maior, porque tem mais informação que, a gente, que tem que ser é, enviada para os vizinhos ali quando ocorre uma falha. Uh, e o PLCR preempitivo, ele teve um resultado bom uh, em alguns casos. Para aplicações pequenas ele não é muito bom, mas para aplicações grandes ele consegue ter um, um desempenho bem parecido com o LFM. Então o PLCR, ele ainda se prova aí bem útil para certos tipos de aplicação. Uh, daí, variando o tamanho do cluster, a gente tem aquela, aquele mesmo padrão, né? Ele não escala uh, para problemas pequenos. E ele vai ficando pior ainda quando a gente adiciona uh, a degradação de performance aí do BLCR. E, e basicamente isso. Para problemas maiores, ele consegue ser bem mais escalável. Daí, a predição de custos uh, para a infraestrutura Vulture, que é aqui na parte esquerda inferior, a gente conseguiu acertar com 100% de precisão, porque, como eu falei, a, a granularidade ali é de hora em hora, então, mesmo se tiver uma variaçãozinha no tempo de execução, geralmente ele vai acertar. É muito difícil dele errar ali uh, quanto que vai acabar custando o experimento. Uh, para esse tipo de, de experimento que a gente rodou, que ele não demora muito tempo para... Não dura dias nem semanas, então como são questão de horas é bem difícil de ter um erro. Já na AWS a gente teve é, uma variaçãozinha aqui para alguns tipos de máquinas. As máquinas mais caras é, elas têm uma consistência de desempenho maior, né? A C4 x large que ela é a máquina mais barata, ela não é tão consistente assim em questão de desempenho. A qualidade de velocidade de banda dela também é menor. Então por isso que a gente é, supõe que teve esse resultado piorzinho ali na predição de custos. Então, uh, sobre o, os trabalhos futuros aí e o planejamento da pesquisa, né? Uh, a gente está planejando uh, lançar aí, pelo menos, o, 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 a base do nosso arcabouço de ferramentas aí, uh, no, no, na, em setembro. Uh, a gente está começando a fazer, está com uma parceria com, com, com Departamento da Física lá na UFSC, para executar uma aplicação que eles têm de HPC para simulação de elétrons e moléculas, que é o Dynamol. Então, a ideia é migrar essa aplicação deles para nuvem, usando as ferramentas que a gente está desenvolvendo, e fazer a análise de... Uh, a, o mesmo tipo de análise que a gente está fazendo de estratégias de, de, de tolerância a falhas e o impacto no desempenho nessa aplicação. E, futuramente, a gente planeja também uh, é, fazer um estudo de tecnologias de container para poder uh, adicionar aqui na... No nosso, no nosso framework porque a tecnologia de container já vai permitir que a gente adicione diversas outras ferramentas que existem já no mundo dos, dos, dos web services enterprise aí para ajudar a gente então fazer a migração vai ser muito mais fácil e inclusive também usar uh, outras técnicas aí de, de tolerância a falhas que já são específicas para containers e daí nos últimos três meses a gente planeja aí completar a escrita da dissertação e fazer a apresentação em 2023 Basicamente isso. Desculpe, desculpe aí pelo... <laughs> Acabei passando um pouquinho do tempo, mas uh, muito obrigado aí. Agora abri para questões. Obrigado, então, Wanderlei. Vou passar diretamente, então, a, a palavra para a professora Lúcia, que é a membro mais mais distante, né, como de praxe a gente faz. Ah, é, já agradecendo não tá, novamente... E... Não está funcionando, peraí. Oi, você está me ouvindo? Lúcia, me ouve? Estou, te ouvindo. Ah, tá, eu, agora tá, agora ouvindo, agora tá ouvindo. Estava eu, eu eu dizendo só Vanderlei que eu vou passar a palavra para a professora Lúcia para ela fazer as, as comentários e questionamentos, né? Porque a gente tem de praxe, a gente sempre passa a palavra para quem está mais distante. E, e, claro, temos uma mulher também, né? Então, ladies first sempre. Então, professora Lúcia, obrigado aí pela, pela presença. A gente ficou muito feliz de terem aceitado o convite. Está contigo a palavra, então. Obrigado. Márcio, muito obrigada pelo convite. Vanderlei também. Eu estou muito feliz de estar aqui e viver esse trabalho. É, eu gostei muito do seu trabalho, Vanderlei. Um trabalho de mestrado. Nossa, você fez muita coisa. Você, eu sei que você é dominar esse ambiente, todas essas ferramentas de checkpoint de MPI na nuvem. Nada disso é trivial. Então, você trabalhou muito para mestrado. Assim, poderia ser uma proposta até de doutorado, sinceramente. Então, antes de mais nada, eu queria te dar parabéns para você e para o seu orientador. Gostei muito do trabalho, bem escrito, trabalho super bem fundamentado. E agora eu vou fazer uns comentários, até porque eu, eu trabalho, é, eu tenho trabalhado com essas coisas. Então, assim, eu eu aprendi várias coisas né, com o trabalho de vocês, algumas ideias bacanas, e tem algumas coisas que eu falei assim, e de repente talvez eles não conheçam esse trabalho enfim é numa tentativa da gente trocar aqui se possível ajudar tá então a, a sua revisão bibliográfica eu, eu achei muito boa é, eu não sei só, só que eu conheço alguns trabalhos que também é, não exatamente com a sua perspectiva mas é, rodar a aplicação MPI na nuvem com esporte e tem um trabalho é, de 2021, do Zou. Eu acho até que você referenciou um, o Zou, mas eu não sei como é o um nome desses, assim, acho que é chinês, tem tanto, tantos, tantas pessoas com sobrenome igual, eu não sei se são as mesmas pessoas. Aí é, é o Far Spot. Então, eu tenho aqui alguns trabalhos. Você é, falou do Gong, né, de 2015, mas tem alguns outros trabalhos que você podia ler, só para enriquecer esse teu related work aqui. Tem um trabalho, Spot MPA de 2011, aí ele é bem antigo, é do TAIF. Você falou o Gong de 2015. Tem um trabalho de 2016 do Marat. E tem esse Fire Spot, que é o mais recente, de 2021. Se então, não me engano, foi publicado na eTransaction, -tipo, um papel distributed systems. É Fire Spot. É... O seu trabalho é bem rico, eu acho que não, é, não invalida nada, mas é só para enriquecer lá o, a sessão de trabalhos relacionados é, na escrita dos papers, se vocês acharem conveniente. Tá? É, então, depois, se vocês quiserem, eu, eu passo essas outras referências. É... Aí um, eu tenho algumas dúvidas, né? Você fala: o, ah, o, LFM, é, o LFM foi mais rápido, e tudo, porque ele faz memory checkpoint. Aí é uma dúvida minha mesmo. Esse checkpoint fica na memória de qual nó. Eu não entendo direito, porque eu não entendo como é que funciona exatamente. Se você pudesse me explicar, porque certo. geralmente quando eu faço checkpoint, já eu digo lá o disco onde eu quero. Mas é na memória de uma outra máquina virtual? Como é que é isso? Eu não, não sei como que é. Se você pudesse esclarecer. Sim. Bem. É, tem basicamente é, tem uma grande flexibilidade em como fazer, em onde armazenar essa informação. Né? Como a gente implementou uh, para fazer lá uh, uh, os testes. Né? É, o cada máquina ela tem basicamente dois uma cópia da, uh, dos dados da máquina, das máquinas vizinhas. Então a gente, quando detecta uma falha, a gente envia, uh, por exemplo, a máquina sabe que ela vai falhar, então ela já manda uh, atualizar uh, as informações que ela tem para os vizinhos, né? Aí os vizinhos eles têm a cópia deles. Quando eu crio a nova máquina, ela, ela já sabe quem são os vizinhos delas e quem tem que mandar uh, o backup de volta ali. Tem um problema de fazer essa abordagem, que é basicamente se falharem duas máquinas uh, vizinhas ao mesmo tempo. É, a gente ah, então, perde já foi gravado na memória do, da máquina vizinha, é isso? Sim, da forma Ai. como a gente fez. Mas a gente pode fazer isso como a gente quiser. Com o LFM, a gente pode, por exemplo, salvar uma cópia do estado inteiro da, das aplicações. Que daí, se qualquer máquina falhar, eu posso puxar de qualquer uma delas a, todo o, o estado de volta ali. Ah, entendi. tá eu nunca tinha usado, eu fiquei na dúvida como é que... Onde que ficava esse checkpoint? Entendi. Então você pode configurar, né? Ah, só dar um parênteses, esses trabalhos que eu mencionei antes são todos para MPI, tá? Export é, MPI, é, não são de aplicações genéricas, não. Ah, entendi. Aí, continuando com essa coisa do checkpoint, aí você fala assim, ah, como avisa? Eu posso, eu posso fazer os checkpoints periódicos? Ou quando tem um aviso, eu vou lá e peço para gravar o checkpoint da aplicação. Mas esses dois minutos vão ser sempre suficientes, dependendo do tamanho da aplicação? Quer dizer, ah. A pergunta é: será que você não vai ter que mesmo de vez em quando fazer os periódicos? Porque, se a aplicação for muito grande, talvez esses dois minutos não, não sejam Sim. suficientes, entendeu? <laughs> Sim, é, na prática vai ter, que ter, vai ter que ser uma mistura das duas, na verdade, você não vai de, depender só do, do aviso. Até porque, se a gente está usando Spot, pode ocorrer, por exemplo, de não ter a máquina é, do tipo que eu quero a hora que eu for pedir para criar. Então, uhum. o provedor ele não tem, tem garantia nenhuma ali de que você vai conseguir uhum. criar aquela máquina. Então. É daí que é um dos módulos que a gente está querendo propor no framework, que é basicamente algumas estratégias de como mitigar isso, né? Por exemplo, poder ser algum tipo de regras, né? O usuário, por exemplo, definir não só um tipo de máquina, mas falar assim, ah, se não tiver essa, eu posso usar outro tipo, ou se não tiver a spot, para eu não ficar ali esperando e perder, é, perder muito tempo, cria um nó ali com a máquina comum mesmo, no isso lugar é ali, só para fazer ir, só é, Uhum. Até tem uma coisa que a gente observou é que, por exemplo, se uma determinada máquina spot, ela era revogada, a tendência é que outras máquinas e spot daquele mesmo tipo a tendência a serem revogadas também. Então, eu acho que tem até, se não me engano, uma recomendação da Amazon que, se for revogada jogar para uma máquina, tentar jogar para diferente que a probabilidade de ser revogada diminui sim então, uh... a... isso que de repente pode ser porque aí você vai e joga para um outro spot igual ela vai ser revogada de novo pode acontecer isso sim o, outra coisa que a gente não explorou muito foi basicamente é, as informações do provedor por exemplo de regiões porque cada região ah, na, no caso da aws cada região tem um tipo de máquina tem um preço diferente também é. Uhum. E isso a gente não explorou, mas algo que poderia ser explorado também, né? É, por exemplo, trocar de região. Tudo bem que se a gente for recriar todos os serviços ali, é, vai demorar um pouquinho mais do que criar só uma máquina, né? Para criar a VPC, criar o, o uhum. armazenamento. E, no caso, se a gente estiver fazendo o checkpoint no sistema de, de storage ali, a gente vai ter que enviar os dados também, se fosse trocar de região, mas é algo que daria para fazer também. Entendi. Aí, é, ainda nessa coisa do, da esporte, você falou, né? Uma, um, um estudo talvez, um caminho que vocês estejam pensando em fazer, é verificar essa coisa da, da predição né, do melhor bid. Tem um trabalho, da, até de uma colega da gente, da Alba, que um o aluno de doutorado dela fez, que é ela fez lá uma, uma, uma grandes, muitas análises e ela verificou que até duas horas as máquinas não, não costumam ser revogadas, isso na AWS, né? e que depois disso, se você coloca o valor um pouquinho acima do, do valor sugerido lá pela AWS, quando você vai contratar esporte, você consegue manter a máquina ativa por mais tempo. Então, ela tem um trabalho que ela fez essa análise. Então, você talvez não precise é, começar do zero nesse estudo, porque já tem alguma coisa feita, pelo menos, para a AWS. Uhum. Então, tem lá um estudo, acho que saiu... Acho que, não sei se saiu na concurrence, CCPE, né, Practice and Experience. Eu... eu é, eu acho que saiu no CCP, se mas não tenho certeza. Mas é, tem um trabalho é... dela que ela faz essa análise. Isso é, é interessante mesmo, porque nos nossos próximos passos também é justamente melhorar essa, essa parte aí do... É, do... e ela chega à conclusão essa, que se for até duas horas, tem lá um valor que a AWS fala da esporte, aí você vai lá e aquele valor. Por mais de duas horas, se você joga um pouquinho, quer dizer, abaixo da on-demand, mas um pouquinho acima do valor lá que a Amazon sugere. É, para a Spot, você consegue manter por mais tempo. Aí, de repente, você poderia vir. Aí, outra coisa também, ainda na Spot, você chegou a pensar na possibilidade da máquina não ser revogada permanentemente, mas hibernar e ela voltar? Ou você ah. não em trabalhar com isso, isso daí complicaria, né, no MPI, eu fico imaginando. Uh, eu não sei se complicaria muito, mas é, é, a gente prefere não usar essa funcionalidade porque é algo é, da AWS, é não, não daria para fazer ah, isso, verdade, por exemplo, na IBM Cloud. É verdade. Daí, daí não, eu com... acho que no MPI, eu acho que talvez complicasse, né? E aí, voltou a <laughs> É, como um LFM daria para fazer isso. Daria para ficar lá, botar um loop e ficar esperando a é. máquina voltar e, e testar. É, é possível, só que ia ser uma coisinha complicada ali. Por exemplo, se eu pegar uma, que é o que eu comentei também, se eu pegar uma aplicação legada e eu quiser adaptar ela para isso, ela vai voltar só na AWS. E eu certo. certeza. Outra coisa também, eu não sei se você, assim, você falou, né, tem umas variações lá de custo e provavelmente de tempo. Uma coisa que a gente tem observado é que a AWS aí depois eu observei também, achei um trabalho aí, eu já não lembro o autor mas que relata mesmo que as variações de tempo na utilização das máquinas AWS variam até 30%. Não sei se você observou os tempos de execução. É, na aplicação essa variação eu, eu pelo menos nas máquinas que eu utilizo eu observo bastante variação do tempo de execução é, é varia mesmo é, os nossos os nossos experimentos quando a gente repetiu como foi feito no, no mesmo no mesmo dia assim no mesmo no mesmo intervalo de tempo assim próximo não teve tanta variação mas se eu se eu rodar é, um, um, em um dia é, com um dia de diferença e tudo mais tem uma variação maior uh, dependendo do tipo de instância é, mesmo se eu é, recriar outra ele já varia bastante as instâncias mais baratas como eu comentei elas têm a qualidade de rede ali bem, é, bem piorzinha do que as, as mais caras uh, acredito também pela questão de que tem mais pessoas usando as instâncias mais baratas e daí tem mais é, tem um problema do vizinho barulhento ali é mais evidente Uh, tem opções de, uh, da, pelo menos na IBM Cloud, uh, a gente não explorou isso na AWS, que são as máquinas virtuais, só que você cria. Na, na IBM Cloud elas são de dedicada, que você basicamente escolhe. A, tem duas coisas que você pode escolher, né? Você pode escolher que elas sejam criadas no mesmo hack físico ali dentro do data center, uh -huh. para diminuir a. a, a a latência de comunicação ou você pode garantir que elas estão criando, sendo criadas em racks diferentes que daí é para ter mais disponibilidade caso de uma falha daí essa não é muito interessante para a parte HPC mas a gente poderia é, forçar isso para ter uma consistência melhor ali da da aplicação mas às vezes assim vai ter variação de rack para rack de região para região tem é isso aí é um pouquinho complicado de estar tá meio que totalmente fora do controle do, do usuário né e se, se você souber de algum, de algum estudo, alguma abordagem, como o pessoal está fazendo para... Não, eu vi esse estudo, né, que, que mostra lá que o pessoal ficou medindo e viu que a variação chega, assim, a 30%. Agora, a minha experiência mostra o seguinte, é, quando você vai usar a cloud da Google... Nem sempre você consegue as máquinas. Assim, eu quero, às vezes, a máquina com GPU, não sei o que, eu não consigo. A Google diz, não tem disponível agora nessa região essa máquina. A Amazon nunca diz não. Ela sempre te dá máquina. Só que cada hora com um desempenho completamente diferente. Então, eu acho que eles vão, assim, se tiver que colocar um monte de máquina virtual, a mesma máquina física, e dia, eles vão colocar, mas não vão dizer não. Já a Google. Pela minha experiência, você às vezes tenta usar a máquina virtual, quer usar uma máquina com essa GPU, esse modelo, não sei quê, não tem disponível para você. Mas na hora que ele te dá, tem aquele desempenho assim bem estável da Amazon, realmente. Eu não sei qual foi essa experiência com essa, com essa outra. Esse ah, mas esse outro serviço, ele usa serviço da Amazon, é isso? É, a Vulture, no caso, não. Eles têm não. a própria infraestrutura que eles tá comercializam. Uhum. Agora, por que é tão mais barato? Eu realmente não, não, não sei dizer. Porque é, eu não cheguei a comentar na apresentação, porque não deu muito tempo. Mas é, tem máquinas deles per, per, permanentes que são mais baratas que a Spot da AWS. Daí, só que a oferta deles é bem, é bem acredito que seja bem menor do que... Menor, do do que você... Do da AWS. Fala. Tem muita resposta, Sim. não, agora eu não tenho, né? Na, na minha experiência, não, não tive. Não teve, não, é, não tive, mas, e, mas... Eu uso máquinas, agora eu tô tentando lembrar, a sua máquina era de propósito geral, não era? era Sim, era... É... Era C, né? Da AWS, a maioria são do tipo C. E... Né? Mas, mas sem GPU então de repente não sei uhum. é, sem GPU exatamente é, de repente assim se você quer usar uma coisa um modelo ah eu quero uma GPU tal tá, um Ampere, não sei o que aí você acaba indo para esses provedores maiores que eles têm uma variedade o... de máquina né sim então... a, a, a Vulture no caso depois do <laughs> desses eles têm máquinas com GPU agora a gente consegue alugar por exemplo partes de uma GPU não uma inteira uhum. então dá para dá para usar eles estão variando ali eles têm bem pouco pouquinhos tipos de máquina uhum. mas é, é mas são máquinas confiáveis ali o desempenho delas são uh, é, bem é. bons uhum. o, uh, outra coisa que eu ia comentar que também não não tenho tempo de falar aqui na apresentação é que tem os, o próprio provedor de nuvem pública já impõe uma limitação que é na quantidade de cores que você consegue contratar então, uhum. precisa, você cria uma conta por mais que você põe o um cartão de crédito ali, queira pagar. Eles não deixam você ir lá e alugar mil máquinas de uma vez. Ah, mas não também tem, tem um limite. limite. Você tem às vezes que pedir. Pra... É, você tem que chegar assim. Eu tive que enviar Dizendo. os e-mails para eles e ir requisitando é. para aumentar o limite é. de máquinas. É. É. Eles têm também. É, é que. Provavelmente a Amazon tem mais, uma variedade maior de serviço, uma quantidade maior de máquina, mais regiões, né? É, esse outro provedor tem, oferece serviços em assim, várias regiões, como é que é? Oferece, a Vulture, no caso, tem bem mais regiões do que a AWS. Eles têm. Engraçado, eu Tem máquina em, no mundo inteiro, praticamente. É, certo, pois eu nunca tinha usado, não, nunca usei não. Bom saber. É, então, de repente, essa coisa de variação de tempo, quando você for fazer outros experimentos, você fica sabendo que tem aí esses 30% aí. Aí tem lá um paper que mostra isso também, se você precisar, porque realmente isso acontece. É... Eu, eu, eu tô, coloquei aqui as minhas. Olha só, o Vanderlei, só mais algumas outras coisas, assim, que aí eu também não sei se seria. Eu acho que esse trabalho, assim, tem bilhões de coisas para explorar e você já explorou muita coisa. Tá trabalho de mestrado, assim, está mais que suficiente. Mas, assim, essa parte de predição, então, eu pegaria já esses estudos, eu não, como planejamento. Coloca aquele seu último slide aí do o que, que você tá... vai fazer. Eu acho que essa. Ah... Container, pois é, mas container para uma aplicação MPI, você acha que. Como é que se faria essa containerização? Certo, hum. ah, essa, essa parte de containers, é, eu dei uma ah, pesquisada tá ah, até então, tem eu não coloquei na bibliografia, porque a gente não trabalhou com isso ainda, mas tem é, vários trabalhos que é, estudam a viabilidade de container para HPC. É, tem algumas tecnologias que tem o Singularity. Você é, o singularity. É... É, tá certo, eu é, já o Singularity, tá certo, tem, tá certo. Tem o Saros também, que eu vi, pelos benchmarks que eu vi, ele tem basicamente o zero footprint ali para a aplicação. Inclusive, eles usam a GPU lá de dentro do container. E... Mas o que, que você esperaria ganhar, é, assim, porque, tá bom, você usa o Singularity para NPI, exatamente, dá suporte para NPI por exemplo. Mas o que você esperaria ganhar fazendo a containerização da sua aplicação MPI? É, seria mais fácil para configurar a imagem da máquina, por exemplo. Uh, no caso, quando eu, quando eu fiz os experimentos na AWS e na Hulture, a gente configurou a instalação lá do OpenMPI, do BLCR, todas as dependências, era basicamente um, um shell script ali que instalava tudo para a gente. Uhum. E daí, no caso da AWS, que a gente consegue criar um snapshot da... Uh, o Amazon Machine Image lá. A gente salva uma, uma imagem e usa ela depois, né, para não ter que ficar rodando esse script toda vez que cria as máquinas. É, só que nem sempre é possível fazer isso. Pode, por exemplo, na, é, na Vulture, você não consegue criar isso como é criado na AWS. Então, cada vez que eu crio uma máquina, ela tem que rodar e instalar as coisas. Então, uhum. é um tempinho que é perdido. Né? Agora, se eu consigo criar uma imagem de container, é só puxar ela e, e rodar. E você então, acha que isso seria compatível com o, LM, o LFM, ah, essa coisa do checkpoint usando um singularity da vida, sei lá, isso daí daria para fazer? Daria, mas é, mas daí eu acho que com o container seria mais interessante ela, uhum. é, usar algum tipo de aplicação livre nível de container mesmo. Uhum. É, mas daria para usar o, o LFM é, normalmente. É, do ponto de vista da aplicação ali, ela nem sabe que ela está no container. Ela, Entendi. Ela vai fazer a, a. Vai fazer as aplicações dela de que ela quiser. E daí, é, é, justamente, a parte do container é mais para facilitar a questão de configuração. Uhum. Em desempenho, a gente vai perder um pouquinho de desempenho, mas. Uhum. É, pode muito ser que bom. isso. É... Não, muito, olha, os testes que eu fiz, eu peguei uma aplicação em PI, aí rodava na máquina, depois com cirugulete, não sei o que. Perde é, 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 é praticamente nada. É super bom, pelo menos. Pra, eu usei para uma aplicação da área de petróleo. O é, overhead é muito, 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 muito pequeno. Pelo menos a experiência que eu tive com. Ah, mas coloca outro, que você tinha colocado no outro slide, a parte de predição, eu não lembro onde você tinha colocado. E me pareceu. Hum, é a predição de custos? Ou é aquele slide da. Deixa não, deixa de predição de preço, é como se fosse. É isso que eu é, não sei. Propose. Ah, tá, o teu framework lá. Vamos, talvez, nem não sei. Esse aqui? A ah, prediction, é, time, testing, execution time. Tá. Ah, você disse, vou rodar umas iterações, né? Tá. E você tem alguma estratégia para escolher o tipo de máquina do cluster? Assim, tudo bem, mercado pode ser spot ou demand, mas você escolhe a C, não sei das quantas, por quê? Você tem. Ou pegou uma Compute optimize, e de OK? Uh, então, uh, as máquinas ali, o que uh, o que a gente escolheu para testar foram foram as mais comuns, né? As que tem mais é, facilidade em achar máquinas spot. Então, são aquelas do tipo C. Uh, mais comuns que aquelas são as do tipo T, T1, é, T3, T3. T3. Só que elas têm poucos V-Cores. E daí acaba sendo horrível, porque eu preciso ter várias máquinas para paralelizar e daí aquela questão do gargalo de rede é, acaba deixando inviável a aplicação. Então as máquinas de oito cores ali com é, de para computação proposta propósito geral ali foram as que a gente achou que tem o um custo mais é, acessível ali, mas não é um custo elevado e, e elas, elas conseguem escalar bem com oito cores ali para as aplicações que a gente estava é. considerando mais assim escolhido a dedo Sim. as máquinas agora a questão assim ah eu quero rodar um job que máquina que eu vou usar para rodar isso aqui qual que vai ser a melhor né? no caso a gente não tem isso no, no, no framework ainda uma estratégia que a gente po poderia fazer seria rodar vários testes é, com vários tipos de máquina e daí tentar ver qual que vai rodar mais rápido calcular ali o custo esperado e daí escolher a, a máquina. Só que aí tem esse, esse custo né, de rodar esses testes. Uhum. Dependendo do tamanho da aplicação, se é uma aplicação pequena, que vai ser executada em algumas horas, aí já não vale a pena fazer esse monte de teste. Que daí já é outra análise que a gente pode não, fazer. Mas, tipo, é, como eu não falo, o trabalho é infinito. Mas tem umas <laughs> máquinas da Amazon, tem essa né, arquitetura do x86, mas tem, eles têm a Gra Graviton da Amazon que me dizem, então dizendo que tem uma que é que é arm, né, baseado no arm e que tem uma relação custo desempenho parece melhor que o X86. Então você é uma possibilidade também, mas aí é uma cura da Amazon, você não vai achar equivalente no no outro provedor, né? Sim, mas é, realmente é interessante. Eu estava dando uma olhada também que essas máquinas ARM, elas são menos usado, requisitadas, porque é, é. o pessoal que faz web service, que é o, o core ali da, do pessoal que está usando, é, usa a máquina x86. Uhum. Mas é, é, tem interesse, sim, em, em, em testar isso, esse tipo de máquina. É, quando eu estava é, trabalhando na IBM, antes tinha acesso à cloud, lá os recursos estava discutindo com o Márcio de usar os servidores Power deles, que eles também falam que uhum. tem, a e tudo mais só que uhum. pra, na época a gente estava rodando aplicações em, em Julia lá para compilar para Power, estava uhum. é, dando uns problemas e a gente acabou seguindo outro caminho, mas é, tem, tem essas questões de, de máquinas espe especiais aí nos produtos que daria para explorar também. É, isso, mas não é como falou, isso daí talvez fique para o seu doutorado aí, mas tem mil problemas de otimização, mil coisas aí para fazer. Mas assim é, é, são esses os comentários e parabéns! O trabalho está excelente. Muito Obrigada de novo pelo convite. Você e o Márcio, joia! Obrigado, Lúcia. Olha, ainda bem que está gravado o vídeo, porque tanta coisa interessante que saiu na discussão. E eu ia me perder escrevendo. Então, o Vanderlei o vai ter um trabalhinho para digerir todas essas informações e discussões. Vai estar tá gravado lá, Vanderlei. Depois tu recuperas o vídeo. Porque tem, nossa, tem muito ponto aí, principalmente os trabalhos relacionados, Lúcia. A gente. Eu posso passar para vocês as referências isso que é eu tenho. Isso nesse seria tempo muito bom. Isso é fiquei lá agora fora, eu estava escrevendo uma, eu, Exatamente, assim, máquinas, mercados de baixo custo, para HPC. E eu, aí, eu fiz essa revisão bibliográfica. Então, Exatamente. é uma coisa que eu passo para vocês. Tá bom? Porque assim, a gente submeteu um artigo para cluster, e uma das críticas foi justamente essa: eles acharam que a gente não tinha explorado bem os trabalhos relacionados. A gente teve um accept, um weak reject, né, e Um reject, acho que foi. Foi bem assim, hum. <laughs> escadinha uhum. Aí, a gente. Já deu uma melhorada, nele, já deu uma melhorada, melhorada nesse levantamento bibliográfico, mas ainda certamente faltam esses trabalhos que são bem importantes, sabe? Faço pra vocês. Tá então, bom. isso vai enriquecer, sem dúvida nenhuma, o trabalho. Então, foi, foi ótimo. A gente é. agradece se puder mandar. É engraçado mandar. que quando eu comecei a trabalhar isso com outro aluno meu, ele não achou muito trabalho também. Aí, a gente até acabou mudando de assunto. Ele foi tentar fazer checkpoint da aplicação MPI, também estava dando problema, acabou mudando. Aí, agora que eu, a gente. Parei, né? tive um tempo para parar, ficar só estudando, aí eu achei esses trabalhos. Depois eu passo para vocês. Assim, mais para referenciar, porque uma coisa não, né, não inviabiliza a proposta de vocês. Está excelente, tá bom? Obrigada. Tá, então, gente. Obrigado, obrigado Lúcia, mais uma tá vez. Bem. Muito obrigado. Vou passar então a palavra para o professor Giovanni. Giovanni, está contigo a palavra. Obrigado. Uh, primeiramente agradeço o convite, Vanderlei, Márcio. Prazer em participar aqui da banca prazer conhecer também a professora Lúcia, não tinha tido a oportunidade de conhecê-la. Bom, quando eu estou avaliando um trabalho de qualificação de mestrado, eu tento trabalhar uhum. o tema, né? Se é um tema que vai gerar uma dissertação, tem um problema científico e e também se o aluno apresentou um bom domínio dos conceitos, né? Background, trabalhos relacionados e o andamento até agora do trabalho, né? Quais os resultados preliminares que foram alcançados? Então, Vanderlei, nesse sentido, o, o teu trabalho ele tem todos esses pré-requisitos, digamos assim, que, que eu tento avaliar, né? O trabalho ele está muito bem escrito. Eu achei pouquíssimos erros, assim, de, de inglês. Você comentou agora que trabalha, o trabalhou na IBM, né? imagino que isso também tenha ajudado tanto no domínio da língua quanto também no domínio técnico dos assuntos do trabalho mas né? e claro com certeza que tem um dedinho do orientador também na, na revisão do, do texto na né? elaboração do texto então, parabéns meu Márcio pela qualidade da escrita e do documento tá? os resultados eles parecem bem promissores né o, o teu texto e a tua apresentação mostrar um ótimo conhecimento do background teve já um artigo submetido deu a entender que ele não foi aceito não sei ele foi foi rejeitado não tem uh, tomou ele foi uh, não foi aceito mas teve teve aceptos <laughs> mas Ai, teve rejeitos também não faz parte faz parte do, do processo né ainda mais como sendo o primeiro artigo da, do tema né é normal que tenha essas pontas meio soltas que que ao longo das submissões e das bancas aqui a gente vai vai alinhando o trabalho enfim é, no, é normal faz parte do processo uh, bom esses foram os pontos positivos tá eu ao contrário da professora Lúcia eu não sou pesquisador da área de HPC né? não sou mais um usuário das ferramentas enfim então alguns dos meus comentários que eu vou passar aqui talvez não não, não façam muito sentido para vocês ou, ou posso parecer um pouco estranho, mas eu vou fazer assim mesmo que talvez alguma coisa ajude, tá? Em linhas gerais, eu senti que o estado da arte tá tá assim tá um pouco fraco, tá, Vanderlei. Uma página assim já me pareceu pouco, as discussões pouco profundas. Tá? eu esperaria mais mais prof, profundamente ali nos, nos trabalhos e também em quantidade. Como eu falei, eu não sou da área, então essa primeira impressão acho que se confirmou pelo pelo relato do Márcio, né? Do, o artigo também vocês submeteram sofreu essa crítica. Aí como sugestão, talvez vale vocês pensarem numa categorização dos trabalhos, né? E apresentar eles categorizados no final com uma tabelinha de características, inserindo assim uma linha de vocês no fim, posicionando o trabalho de vocês perante o que já existe, né? E aí fica bem claro. A, tanto a profundidade dos trabalhos, as técnicas que eles usam, quanto a, a, a contribuição de vocês. Né? Então, esse é um, um ponto que me chamou a atenção. O segundo ponto que me chamou a atenção foi da avaliação. Vocês, a princípio, estão usando um único algoritmo, né? que é o, o Laplace. Né? É, eu entendi que isso se deve ao fato de uma das técnicas ali de tutoriação falhas ser digamos assim invasiva no código, né? Tu precisa instrumentar o código. Uh, eu não sei existe ou você sabe se existe um benchmark de aplicações MPI. Vocês pensaram em usar um benchmark para ter mais aplicações? Uh, tem tem sim benchmarks. Uh, tem uh, alguns trabalhos que que eu li que eles usam uh, benchmarks de, que são aplicações uh, Apreciações de benchmarks, que elas é, são feitas para rodar ali e já tem uh, instrumentação e tudo mais. Só que eu não uh, não vi uh, a fundo se é fácil ou se é viável de fazer essa a, a adição do código do LFM dentro desses benchmarks. Porque é, pra, é, o LFM, no caso, tem é, é basicamente um conjunto de APIs ali, ele não é uma coisa pronta para tolerância falhas então mesmo se eu fizesse isso numa aplicação de benchmark seria é, como se fosse uma aplicação específica que da é, que eu modifiquei poderia ter várias formas de fazer uh, a tolerância falha. então no fim não meio que o propósito de ser uma é, uma mesma aplicação que eu posso testar em, em outras máquinas e comparar não é, pode ser que não que se perca mas uh, o... a ideia era justamente testar, fazer uma avaliação, não, no, não, por exemplo, quanto que a gente conseguiu acelerar no Laplace. Era mais para fazer uma comparação do, do, uh, da que perda é de desempenho parte. com a estratégia. Então, uh, a aplicação, a gente pegou o Laplace porque ela é bem... É, a grande parte das simulações é, de fenômenos físicos, elas são aplicações bem semelhantes. É um grid que a gente tem é, é, variáveis que a gente quer calcular. No caso, a gente está calculando poucas variáveis aqui nessa aplicação. Geralmente, tem, é, é, são dezenas de variáveis, dependendo do, do tipo de simulação. Mas é, a, o tipo de aplicação ela pode ser meio que extrapolado. Né? Elas são é, aplicações que são da mesma forma. A gente divide aquele grid em partes, tem comunicação com os vizinhos. É, são... O que eu pensei, Vanderlei, no uso de benchmarks é justamente isso, tá? geralmente os benchmarks tem categorias diferentes das aplicações, aí tu poderia pegar uma aplicação de cada categoria, assim, lá, e aí tu, tu aí expande essa tua avaliação usando essas categorias de, de aplicações diferentes. É, eu, eu pergunto isso porque na minha na minha área, se eu submeto um artigo com um, uma aplicação, eu levo, levo cacete, porque assim, os caras não... É, é sempre várias e várias aplicações de benchmark. é uma crítica que a gente é, recebe, assim, uhum. bem comum, né? Então, esse é um, um segundo ponto. O, o terceiro ponto, assim, que eu acho que tem que melhorar, é claro, eu acho que aqui tem também a limitação das 40 páginas, né, do documento, então tu teve que meio que escolher, talvez, ali o que, que iria e o que não iria no, no texto, mas a, a descrição do framework, tá? Então, tu tá nesses, bem nesse slide aí, no slide 23. Que é uma figura representando a visão geral do teu framework, que não está lá no texto. Quando, quando chegou o capítulo do framework, eu fiquei, ah, agora sim vai ter uma figura eu vou entender exatamente quais são os passos, uh, quais são as caixinhas que tem no framework, o que, que ele está fazendo exatamente. E isso faltou no texto, tá? Aqui na apresentação ficou, ficou um pouco mais claro, tá? E, e nesse sentido. Uh, não ficou claro para mim nessa parte ali da, da camada azul, que é o teu framework, né? Uhum. Aí do slide 23, essas, esses blocos azuis aí, né? Certo. Uh, uh. É, isso é uma camada de software? Isso é um conjunto de scripts? É. Uh. Certo, é uma camada de software uh, Ela está em cor azul Porque esse aqui foi 100% desenvolvido pelo Por nós uh, Já essas outras bloquinhos são ferramentas Sim, open imagine. source que já existem Então, faltou essa legenda aqui Mas uh, é basicamente essa a diferença Então, por exemplo Ali, tu tem um system level Fault tolerance uh, Alguma coisa que eu não consigo ler, que está bem ruim Aqui a, a imagem é, uh, e, Então, tu tem ali É uma, é uma biblioteca que basicamente é um wrapper para essa técnica de tolerância a falhas. Se for invasiva, digamos assim, no código, tu vai inserir chamadas à biblioteca ou, ou se não for invasiva, tu vai simplesmente fazer esse essa, salvamento do da memória periodicamente. É, basicamente o workload manager, ele vai receber inputs do usuário ali. Então o usuário, ele vai falar, por exemplo, a periodicidade que ele quer que seja feito o checkpoint periódico se ele quiser. É, ou se ele quer usar uh, a AWS daí, é que no estado atual do, do, do nosso framework a gente não tem muita opção de configuração, isso é feito manualmente quando a gente vai rodar os testes lá, não, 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 isso não está parametrizado ainda mas a ideia é que seja parametrizado, então o usuário ele vai poder passar é, essas configurações e esse uh, modo de, de, de uh, System Level no caso ele vai usar o BLCR para fazer os checkpoints. Então, ele já vai ter é, os comandos embutidos ali para observar as máquinas que ele criou, de, de ter que receber é, as falhas, no, no caso da AWS, quando, quando tiver lá o alarme no CloudWatch, criar as, novas, as máquinas é, Spot e daí fazer, a, a re, restartar o, o job MPI usando o pacote ali do BLCR. Então, ele tem as rotinas para fazer isso. Então, é... É basicamente uma biblioteca de software, realmente, que vai estar tá agregando esses, essas funcionalidades. Tá. Nessa parte de tracing aí específica, onde eu acho que tu usou isso para fazer a previsão de custo, imaginou. Uhum. Tá? Um, essa previsão de custo no texto diz que tu instrumentou a, a aplicação, então tu instrumentou com chamadas, a biblioteca Time, para medir tempo. É, usei o pacote lá da do C, que, que é para pegar pega o timestamp no início no fim e, e faz a, essa, essa instrumentação simples. Tá. Aí, foi. Uma, uma outra ideia que me surgiu durante essa apresentação é basicamente tá medindo aí a utilização da, da CPU. E o Linux ele já dá isso para ti do, do barra /proc. Não é? e tu chegou a avaliar o. Ou pensar é... na possibilidade de usar essas informações do próprio Linux para ter uma, uma predição do uso da CPU? Sim, a gente discutiu isso, eu e o, o Márcio. A gente acabou não colocando, por questão de, de espaço também e, e tempo lá é, para coletar os dados, acabou ficando bem em cima do, dos prazos aí. Mas é, tem também na própria AWS e na Vulture, e, e, o próprio CloudWatch, ele dá várias métricas. É Uma coisa que a gente queria fazer. Era antes de executar a aplicação testar a velocidade de rede da, da VPC tem alguns aí daí a gente estava querendo usar alguns benchmarks lá para testar essa, essa velocidade de comunicação também é, bate, combina com o que a Lúcia falou da questão da variação né que eu posso criar as máquinas e testar a velocidade de rede daí esse módulo, que essa parte que de metadados de execução Pode ser um histórico dessa, desses dessas, desses testes, né? Então eu posso ter essa inteligência na minha operação de saber quando eu rodar um, um benchmark rede, falar assim: não, essas máquinas que geralmente elas são têm uma velocidade mais rápida, não vou usar isso aqui. Aí eu já destruo as máquinas e crio novas ou de outros tipos, ou pode ser até o mesmo, rodo outro teste, vejo se está é, melhor a qualidade ali da, da banda e daí é, executo, né? Tudo bem que tem vai ter variações durante a execução da aplicação, né? mas. É... Se for uma aplicação pequena, a gente pode é, é, tentar aproveitar ali o momento que está que tá bom ou, ou mais propício para um momento melhor para a rede e, e já sair executando a aplicação ali naquele momento. Daí daria para fazer esse tipo de coisa também. A parte da, da coleta de métricas do uso de CPU é, realmente é importante, principalmente para saber também o quão, uh, é, quão boa está o, o uso dos recursos, né? tem outros trabalhos relacionados também que eu não coloquei porque não não era muito relacionado com o core aqui da, da parte de, de tolerância a e tudo mais que é justamente é, otimizar o custo de cloud baseando-se aí no, no nas instâncias que a pessoa está usando e se ela está usando os recursos é, que tem aquela instância ali se ela deve trocar de de tipo basicamente via pelas métricas né? se, se não está usando muita CPU pegar uma instância com menos de CPU talvez okay. é, Pode, pode ser um caminho para ter um resultado um pouco mais preciso, né? se quiser melhorar eu acho que a precisão esse é o caminho. Uh, não sei se está usando C ou Python, mas uh, ambas as linguagens têm bibliotecas para leitura desses parâmetros. Então acho que o em termos de, de esforço não é um esforço muito grande para implementar isso. E o, o Linux mais novo ele tem uma ferramenta nova que é o RTLA, Real Time Analysis Tool. Foi proposta pelo Daniel, que foi o mesmo aluno da UFSC, e eu também trabalha na Red Hat. Então, tu consegue tirar várias e várias informações através das ferramentas uh, do próprio Kernel. Então, dá para até melhorar essa parte de previsão usando informações do Kernel. Uh, Legal. Um outro ponto que me chamou a atenção aqui durante a apresentação é, é o termo low budget né? low budget cloud. Uh, por que, que tu tá limitando a low budget? Esse, esse teu framework ele não funcionaria também para uma high budget cloud? Uh, funcionaria. Uh, o low budget é no caso para é, ressaltar que os experimentos que a gente está rodando é voltado para low budget. É, a ideia é, principalmente pelo que eu comentei também com a que Se eu quiser algo é, high budget, por exemplo, quero contratar 400 vCores lá para rodar uma aplicação, eu não vou conseguir fazer isso de cara eu tenho que comunicar ao provedor pedir é, acesso para poder criar, então tem uns passos a mais ali, como a gente queria fazer algo mais genérico né? então colo colocamos o low budget ali, mas eu, isso tá mais para mostrar que o que a gente está executando aqui são aplicações menores, que, que dá para rodar ali com, com menos vCores e não, não é, fazer uma simulação, sei lá, da batida da Fórmula 1 aí que não seria enviável com as máquinas que a gente usou na quantidade que a gente usou. É, foi, foi a minha pergunta mais para provocar vocês, talvez pensar na, na dissertação final o contrário, generaliza para depois especificar. Aí o low budget passa a ser um caso específico, mas é, é mais eu vejo o ferramenta como mais ampla, não tão não só para cada budget, né? então nesse sentido a, a contribuição pode ser maior. Uh, aí eu, eu, eu fiz várias anotações aqui durante o texto, depois eu mando para vocês também, mando PDF eh, Marcada ali em amarelo com, a, com as anotações. Eu vou passar por algumas. Uh, na sessão 1.2, a, a minha sugestão aqui. Uh, para a versão final do texto seria uh, adicionar uma figura de blocos, alguma imagem mostrando os passos de gerenciamento e criação da nuvem uh, aí fica mais claro exatamente nesses espaços aí onde o teu trabalho está se encaixando tá? e ali nos trabalhos relacionados um, essa tua imagem do, do framework, basicamente são três três ou quatro blocos azuis digamos três, né Uh, tu poderia separar os teus trabalhos nesses três, nesses três grandes tópicos tá? e aí revisar o que existe em cada um deles tá? uh, na seção 4.1 deixa eu ver aqui que eu tinha anotado também a falta da figura tá? uh, e também sentir falta de discussão de ferramentas no capítulo de background Acho que vale a pena botar um. revisar que ferramentas existem, por que tu está escolhendo essa, né? E não as outras que existem. Enfim, fazer uma comparação em termos de ferramental. Na sessão 4.2.1, o teu system model. Ah, tu tem uma premissa ali, né? Ah, as ah, instâncias esportes talvez sejam indisponíveis. Uh, de, instâncias on demand são disponíveis? Qual é essa premissa? Isso realmente acontece na prática ou talvez seja ali uma suposição um pouco mais forte que vocês estão fazendo? É, é, na teoria, é, pela, pela é, pelas, pegar as definições acadêmicas lá de computação em nuvem, eles falam que é, para o usuário é como se os recursos do provedor fossem infinitos. Então, sempre que eu pedir, ele vai ter uma máquina para mim usar, mas é, o que ocorre na, na realidade não é isso, se todo mundo começar a pedir máquina lá, vai chegar um momento que não vai é, ser é, aceite a, a, o pedido, né? mas para o nosso caso aqui, eu acho que a gente pode aceitar esse modelo, é, na, na minha experiência nunca ocorreu de eu pedir uma máquina é, on-demand permanente e não, não ser... É, não ser criada para mim é pelo menos nada dos grandes Sim. provedores aí na vulture que eu é, tive menos experiência até então não aconteceu a lúcia comentou falou que na, na google cloud acontece de não ter a máquina né mas acho que era, era de máquina spot que eu estava falando do seu era máquina permanente mesmo era máquina permanente ou demand, mas era com assim numa região tal eu quero usar essa máquina com essa gpu esse modelo de arquitetura de GPU, aí, às vezes, eu não conseguia, não. É, certo. Isso foi agora, assim, mês passado. É, então, isso é uma... Assim, dois dias, porque aí a gente já tinha feito um teste, né? Aí, com aquela máquina naquela região. Aí eu queria pra até continuar fazendo teste com aquela máquina. Aí ela ficava indisponível dois dias. Acabava comigo, né? Porque eu ficava dois dias, porque eu preciso continuar meus testes. E aí, eu, eu, eu acabava mudando de, de máquina, mas sim. eu cheguei ter esse problema. Assim, talvez é. essa premissa seja possível para o caso de máquinas padrão, assim que o Vanderlei está alocando, que é x86 com poucas VCPUs, aquelas uhum. máquinas assim, mais. Mas se for para especializar mesmo, ah, eu quero é. a máquina top é. com GPU top, né? região tal, aí tal, é, certamente essa premissa daí eu acho que realmente ela enfraquece, né? É, <risos> o, o, <risos> o, a, essa premissa também da máquina on-demand ela ser persistente e não falhar também é falsa na realidade, né? pode ocorrer pode ocorrer uma falha é, que a gente está supondo que não vai ocorrer, mas pode acontecer então era se... máquina... é, pois é, a gente tinha essa resposta, não era para spot não era on-demand um mesmo, tá? é, eu acho que essa premissa a gente tem que ajustar. O Giovanni tem toda a razão. É. Não, é, é natural que a gente comece com as premissas mais, uh, assim, mais fracas, né, entre aspas, assim, né, permitindo que a gente avance no trabalho, mas depois é legal fazer pequenos ajustes, né? E melhorar. Uhum. Eu acho que ali na parte de, de System Model também faltou uma figura para representar o modelo. Poderia representar o teu modelo de sistema, de plataforma, enfim, com figuras. Tá? Uh, uh, tu usou bastante referências futuras no texto, tá? Como vai ser discutido na, na sessão 5, estando lá no capítulo 3, é no capítulo 5, ou no... E, geralmente isso não é muito legal, tá? Tenta não utilizar muito essas referências futuras. Uh, talvez se tu usar muita referência futura no tópico, seja melhor trazer ele para o background, tá? porque ele é uma coisa básica que a pessoa tem que entender para conseguir seguir o teu texto completamente, sem ficar pulando para o um capítulo uhum. acima e depois voltar, né? Enfim... Uhum. Uhum. Últimas, últimas duas sugestões, comentários aqui, o algoritmo 1 um da página 34, tu primeiro explicou ele no texto e depois tu citou o algoritmo. É, eu prefiro fazer o contrário, primeiro cita o algoritmo e aí usa as linhas no texto para te ajudar a explicar, né? porque senão fica ruim para entender o algoritmo, né? parece que ele fica solto no texto assim, sem uma relação com a tua explicação. Aí tu começa a procurar, bom, qual linha ele está descrevendo isso, né? Aí demora mais para entender. E por fim, na questão ali dos experimentos, sessão 5.3, tu cita ali que foram usados diversos parâmetros. Aí eu pergunto por que, que foram escolhidos esses parâmetros específicos? Eles foram usados em algum trabalho relacionado? Ou existe uma explicação mais profunda para a escolha deles? Ah. Uh... Certo, não, não, não peguei esses parâmetros de outros trabalhos. Uh, ele, a gente foi é, fazendo vários testes com, uh, com pessoas diferentes e, e é, essas, esses números de clusters, por exemplo, 1, 2, 4 e 8, é, com as máquinas que a gente usou de 8 V-cores se a gente pegar o 8 por 8 a gente vai ter 64 vCores, que é quase o limite de vCores que a gente consegue com uma conta comum, sem pedir aquela autorização que eu falei para poder usar mais mais núcleos. Né? Então, foi dimensionado para poder aproveitar ao máximo ali a, a capacidade e ter um número razoável de nós para não ter aquela questão do, do gargalo. E a, a parte do tamanho da aplicação o tamanho das aplicações, daí a gente executou é, vários testes variando ali, e o que a gente encontrou para poder mostrar essa, é, o efeito do tamanho da aplicação na escalabilidade foram esses três é, aqueles três tamanhos né, de, é, de grid que proporcionaram um resultado que fosse mais claro de, de ser analisado. Né? É, teve outras baterias de teste que a gente fez que ia por gráfico ali, ia ser quase igual, ou não ia ter muita diferença do que, do que o que a gente já colocou. Então, foi meio que uma coisa na prática, assim, para se chegar. Tem um lance, vou, vou me intrometer na resposta, que eu acho que vale comentar, Wanderlei, que é com relação à técnica que a gente armazena o, o checkpoint em memória. Então, o tamanho do problema, ele está limitado à forma com que esse checkpoint em memória foi implementado por ti. Comenta aí. É, o, como a gente faz o checkpoint ali na memória da máquina, tem também a limitação da, de, da própria limitação de memória da, é, das instâncias, né? É que para os tamanhos de problemas que a gente pegou, é, a, cada, uma da instância, cada instância ali consegue armazenar o estado inteiro da, da aplicação, né? Mas se a gente pegar um, um grid muito maior, daí a gente vai ter problemas para implementar o, o LFM como foi feito, né? Daí a gente vai ter que usar, é, não vai dar para fazer tudo em memory, vai ter que usar é, ou aumentar as réplicas e, e diminuir para diminuir essa parte do grid que vai ficar armazenada ali, ou acabar usando o storage persistente ali. Daí aí entraria em outros, aí tem outras análises que a gente pode fazer, que seria o tipo de storage, né? Que daí tem provedores que tem lá. É, diferentes uh, soluções com IOPS diferentes, tem SSD, uh, disco, enfim. É, por, por questão de caber na, na aplicação, também foi uma das, um dos critérios para definir o tamanho dos problemas ali. Tá certo, Wanderer. Agradeço de novo aí o convite para a participação da, da banca aqui. Prazer. Uh, o trabalho está tá bem encaminhado. Obrigado, Márcio. Tá Joia, então tá. Uh, vamos encerrar então essa etapa e agora eu vou pedir então que a professora Lúcia, a professora Giovanni entre na sala uh, separada. Se vocês tiverem o link no e-mail, caso não tenham, me sinalize que eu posso mandar de novo. Tá, tá. eu vou sair daqui, vou entrar lá e depois eu volto para cá, tá bom? Perfeito. Então uhum. tá, combinado. Já já, então a gente retorna aqui para essa sala para a gente dar o resultado da deliberação.